O rei do investimento errado, porque eu acredito que as coisas vão dar certo, mas lá no fundo, a minha cabeça fala, não vai dar. Para com esta merda, você vai entrar no vermelho, seu Serasa Score vai para 250! Para, porra! Para! Serasa Score. Você virou para. O Neto por um momento. Tu Estou quer louco, fazer é. O quê? Um vídeo de 47 minutos sobre um anime que ninguém mais tá falando? Para com esta merda! Tá gastando 2 semanas da sua vida, em vez de tá fazendo a porrinha que tá todo mundo pedindo ali, que talvez dê certo, mas talvez não dê, porque nem sempre dá pra ouvir o que o público tá pedindo, porque você tenta fazer uma série, e série a gente sabe que não dá certo. Vamos jogar tenta Five fazer. Nights Funkin', mas todo mundo fazer, faz, mas todo mundo não faz. Vai dar. Já tem as pessoas que já são famosas por isso, pra que mais outra pessoa vai fazer? Não vai mais? Dar. Vai ser só mais um na multidão? E se dá, vai ser momentâneo. Então, e aí a partir do momento que você parar de fazer, vai todo mundo ir embora e você fica triste porque fica tentando se reinventar e não consegue se reinventar. Você se fode, aí acaba complicando a sua cabeça inteira, porque todas as setinhas que estavam pra cima no YouTube no mês passado, agora estão todas pra baixo aqui. É membro indo embora, é inscrito indo embora, é ou a retenção caindo, ou a tua retenção que era de 50% agora vai pra 30%, as pessoas pulam o começo do vídeo, o final do vídeo, não vem até o final. Você tem que começar a pensar em como, qual jeito, como pegar um pedacinho legal, coloca no começo do vídeo, pega um pedacinho do final, é o final, tem que ser o final rápido, e aí você vai ver os comentários, estão falando, nossa, que vídeo bosta, e você passou quanto tempo fazendo aquele negócio ali? Quase um mês, para quê? Para nada no final. E ele vai ter que viajar ainda pra gravar. E aí você tem que parar, porque não é só isso que você tem que fazer tudo, basicamente, né? Quando você tem uma equipe, normalmente você tem que fazer tudo. Quando não tem equipe, é. Quando não tem equipe, aí eu sou o maluco idiota que fica fazendo vídeo, beleza, eu sou pago pelo SBT Games pra fazer os vídeos, eu gravo, eu edito e tudo mais, legal, bacana, pelo menos eu não tenho toda a carga ali. Mas aí vamos falar dele, eu tenho que parar, fazer o vídeo, nossa, fez o vídeo, tá tudo certo? Não, você tem que fazer a thumb, aí você tem que fazer a thumb, pensa na thumb, faz a thumb, bonitinho e tudo mais. Leva o quê? 10 minutos? Não, levou quase uma hora pra fazer a thumb, upa no vídeo, espera que dê tudo certo, espera que a Globo não derrube o seu vídeo, espera que nenhuma empresa japonesa derrube o seu vídeo, espera que dê tudo certo e que não dê strike. Legal, fiz o título, fiz o... pensa no, na hashtag, pensa no não sei o que lá, pensa nas tags, posto o vídeo, aí posto o vídeo, posto numa hora errada, porque as pessoas não estão na mesma hora ali dentro do YouTube. Aí caiu na malha fina do YouTube, onde não vão entregar pras pessoas, você não recebeu quase nenhum view no vídeo e a monetização lá embaixo. Coisa ruim. E quanto tempo você levou nisso? Uma semana. E aí parte pro outro vídeo, pra outra semana. E aí fica nesse ciclo vicioso até uma hora dar certo. E quando dá certo, você faz o quê? Você vai até o final naquilo ali, chupando essa vaca, mamando nessa teta, até não dar mais. Mas aí você esquece que você é um filho da puta e fala, não, eu não vou mamar nessa teta. Um vídeo só já tá bom. Eu não vou pegar essa trend só porque deu certo uma vez. Eu não vou fazer 2, 3 vezes, não. Porque eu tenho moral. Eu sou uma pessoa íntegra. Eu sou um excelente youtuber barra que idiota. Não vou fazer o mesmo modelo que deu certo. Nada disso. Eu vou fazer um só, ficar feliz com a minha pseudo-moralidade e pobre. E pobre. Ah, é. Vamos bater palma, vai. Essa provavelmente foi a introdução mais sem sentido que eu já fiz nesse canal. Mas enfim, segunda parte do Pomo Atômico, fé ou loucura, vamos dar uma olhada. Ele acordou na cama, né, com o bichão ali. É isso aí. She is here. É, então, continuando onde a gente parou na última vez. Uhum. Agora a Amy tá braba, só que pra tristeza de vocês, eu sei exatamente o que tenho que fazer. Porque eu passei dessa parte, só que eu esqueci de gravar, infelizmente. E basicamente é o seguinte, nessa parte a gente só tem que tentar sair enquanto a Amy tenta, né, comer a gente. Só que tem que seguir um certo padrão. Parece alguma coisa na banheira ali. Tipo, ela vai vir por aqui, é só trocar por aqui e pronto. Pronto. Essa parte eu já tô, né? Já tô preparado. Eu sei que ela vai vir por aqui, se eu entrar aqui, caralho. O cara tá preparado. Ela me pega ali.
Travou não. Beleza. Agora é só vir e dar a volta na sassa. E pronto, tá tranquilo. E pronto. Eita porra. Oi, M. Pronto. Tá lá. Agora daqui pra frente eu realmente não sei o que eu tenho que fazer. Não sei se eu tenho que enfrentar ela. Não sei. A cruzinha não se funciona, não? Tem que voltar pra lá. Bom, não sei o que quando é. Oi. Legal. Mano, será que eu tenho que esperar o momento certo pra mostrar o crucifixo? Será? Porque ela vai mostrar bem aqui. Será que ela vai aparecer de novo? Bom, assustei ela. Ok. Eu vou vazar daqui. Tá bom então. Voltar pro carro. Voltar pro carro que eu ganho mais. Pronto, cheguei na estrada. Cadê o carro? E tá aqui o meu carro. É o carrinho. E eu não tenho que ir embora. Pô, ótimo. Legal. Não vai pra... Eu tenho que enfrentar ela lá, maluco. Talvez. Mami. Saquei. Será que eu tenho que ficar fazendo que isso falou? Em todos os cômodos que eu consigo? Ei, o que que ela falou? Mami. Saquei. Não tem ideia. Será que eu tenho que ficar fazendo isso em todos os cômodos que eu consegui? Não sei, acho que não. Beleza. Ah, você quer ver a cola dessa real. Beleza. Eu acho que eu tô fazendo a coisa certa. Eu acho que talvez, isso... não sei. Beleza. Tem que ficar assustando ela. Boa gameplay. Parece que parece. Caralho, quase. Eu vi uma porta. Tinha que fazer isso mesmo. Não dá de cima. Tá. Será isso aí? Pra lá? Eu achava que ia ser aquela porta da cozinha ali que ia abrir, sei lá. É, falou upstairs. Será que é aqui? Ah, é isso aí mesmo. Onde rolou o ritual? Ih, fodeu. Putz, grila, velho. Lê a cartinha, velho. Agora eu tô fudido. Lê a cartinha. Karen, a igreja deve contatar você em alguns dias para lhe contar a versão dele sobre o que aconteceu comigo. Eu quero que você saiba por mim primeiro. Um ano atrás, eu estava envolvido no exorcismo de Amy Martin. O que eles disseram nos documentos sobre o que aconteceu não é verdade. Ela matou o meu superior, pai Alred, com suas próprias mãos. Quando eu a confrontei, ela escapou, arrumou uma forma de cortar a energia da casa e matou seus próprios pais, senhor e senhora Martin, com suas próprias mãos. Eu tenho que voltar para aquela casa. Os pesadelos que estou tendo são reais. Ela ainda está lá, esperando por mim. Eu ainda posso ajudá-la. Se eu não voltar, saiba que eu te amo e que eu sinto muito. Ah, John. Então, Leito é o John? Ou o John? Caraca, o Leito que me pegou, velho. Então, é... No caso, esse aí seria o John. Esse que tá falando. Não, no caso, quem tá lendo a carta. Então, o John já voltou aí. Então, no caso, esse seria o Leito ou alguma outra pessoa que ainda não tá na história? Ah, então esse padre que a gente tá controlando, o John, ele tava naquele ritual. Então naquela carta, tá, então é o John mesmo. O pai, o Red, uma coisa assim. Ele comprou a carta, não sei se é ele mesmo. Lá. Ok. Não tá gosto bom, então. Disso. Eu tava tendo uma epifania, jogo. Só entra. Péssimo momento pra entra, isso. Entra. Ih, fodeu. Putz, que... Tá segurando o corpo dela? Do you see my face is breaking?
I have to finish what I started. Tá. Tá, é uma pessoa que tá segurando ela mesmo. O bicho tá segurando ela mesmo. Uma boss fight. Boss fight, boss fight, boss fight. Tem que enfrentar o demônio de cara. Vai, você consegue, você consegue, você consegue. Porra é essa, viado? É um fantasmão. Ih, eu acho que não é assim que funciona não, hein? Vai ser ter só que desviar deles. Fuck. Ah, ainda bem que a gente... Ainda bem, né? Ainda bem que volta aqui, graças a Deus. Squiddy. Até que ele fica fugindo daquele bicho, né? Falando, desvia. Ele parece que só vai te atacar, só. Desvia. Ai, olha, ele vai me seguindo. Meu Deus. É, vai ficar te seguindo. Eu acho que vai ter mais. Ai, caramba. Oi? Okay. Nossa senhora, beleza. Tá, tem um buraco na cara. Acho de verdade, hein. Nossa, velho. Calma aí, acho que eu entendi. Você tem que achar de verdade. Aí. Ah, ela veio vir na direção oposta, tranquilo. Tá. Fudeu. Então ela vai vir atrás. Caralho, quase. Isso foi quase. Vai lá, boss fight. Pula. Isso. Cacete. Ok. Difícil, mano. Tá quase lá. Eu acho, não sei. Parece que eu tô jogando uma versão... Pra baixo. Ai, cacete. Ah, não, é de cima, tá. Parece que eu tô jogando uma versão meio maluca de Undertale. Não sei porque você tá me lembrando de Undertale. Eu tenho um pouquinho. Ai, cacete. Acho que é só por causa dos pixels, talvez. De baixo. Isso. Ai, caraca. Meu Deus do céu, que é difícil, mano. Eu acho que eu tô me arriscando desnecessariamente. Talvez, tá, é. De cima. Pro lado. Isso. Até o último momento pra desviar. É. Caralho. Pra cima. Isso, caramba. Beleza, calma. Eu acho que tá quase. Nossa, eu vacilei por um segundo. Ah, vacilou pra caraca, hein. Vai vir de trás. Pra cima. Isso. Mantém em mente que ela vai sempre atacar. Vai sempre atacar pro lado de trás. Isso aí. Beleza. Se mover pra qualquer lado é melhor do que ficar parado. Tá. Tá bem repetitivo agora, acho que tá. Eu não consigo encontrar. Não sei eu se não tá fácil. Muito em, é porque eu não sei como é que o controle do jogo, né, velho? Não sei dizer se é fácil ou não de desviar. Caralho. O padrão é fácil e gravar, só que desviar em si é diferente. Eu tô ficando rápido, né? Ô, poxa. O que eu faço? Tá, puxa. Mano. Eu acho que tem que atacar quando ela tá parada. Ataca quando ela tá parada. Isso. Oh, caraca. Ela tá parada, velho. Ai, que caramba, hein? Eu admito que eu realmente não tô entendendo o padrão dessa desgraçada. Ela tá indo, aí você ataca. Ataca. Ataca, caramba. De perto. Caralho. Ok. Tá. Pera aí. Eu acho que... Eu tô caladão, porque eu tô realmente muito tenso e não quero ficar morrendo toda hora, não. Fica perto. Eu tenho uma vida pra viver. Por que essa vagabunda não pega dano, caralho? Tá, porra. Puxa. Lançou o fantasma mesmo. Ai. Momento de tensão. Isso. Show. Sei. Não fica no alcance daquele raio que ela tá soltando. Eu não sei onde é que ela vai parar. Ah, poxa. Filha da puta. Por que que não vai, caralho? Tá muito longe. Mas pra perto. Aí, isso, finalmente. Ah, poxa, agora. Alguma coisa tá acontecendo. Boa. Puxa, boa. Isso aqui me lembrou o final do Exorcista, hein? Sério? Nunca assisti, não. Mas eu acho que tem uma cena assim, tem?
Deve ter. Sei lá. Tem uma arma aqui. Ah, é a arma do Bob. Kill her. Acabei de gastar. Parabéns, Taris. Ih? Como é que eu vou matar ela? Tá, vou recarregar. Ah, tá, valeu. Será que ela não tá aqui dentro? Talvez. Ainda? Eu acho que tá. Ah, você tem que matar a Amy, no caso. Não teve, não um bichão. E onde é que ela tá? Tem dois caras. Complicado saber, né? Por aqui. É, e o bichaço lá? O que seria ele? Beleza. Ele não é o demônio, claramente. Música sinistra, tudo bem. Acho que a música tá invertida, né? Uhum. Olha ela. Manda bala. Manda bala. Quer dizer... Pô. Puxa. Seu nome... Fazer nada? Não. Ok. Acho Volta que eu acabei casa. De me ferrar, porque agora eu vou ter que voltar o caminho inteiro e atirar nela com a arma. Bom, é... eu vou me atentar ao fato de que tem dois caminhos, e como Sim. isso aqui vai pra Amy, que tá lá... Pessoal de baixo. Onde vai esse caminho aqui, tá ligado? Porque eu não sei, eu não quero atirar nela não. Sério? Não sei se ela já... Se eu atirar nela, com certeza ela já não deve mais estar possuída, certeza. É, não sei. Aí tem um poço. Mano, é muitos caminhos. Já tem três caminhos diferentes. Caraca, diversão. Ok. Tá, o que, que é esse? Tem um maluco aqui? Era um dos patins? Puta porra. Poxa. Filha da puta, que susto. Tá, não é nada então. Volta lá, água. Nele. Do caminho de baixo. Acho que é só isso. Se eu voltar, será que ele tá lá? Será? Tá. Eita. Vou tirar nele daqui. Tá, poxa, o cara. O cara tá maluco. Matei. Parabéns. Agora volta lá na casa e pega Matei, outra arma. Eu acho que eu posso fazer várias coisas com aquela arma, tá ligado? Pode. Mas eu acho que. Inevitavelmente Mata... vou ter que atirar na Amy no final. É, e a Amy Bom, é. E eu acho que agora eu tô voltando de volta. Voltando de volta é ótimo. Acho que agora eu tô voltando pro meu carro, né? Talvez, é. Será que tem que ir embora agora? E é isso? Hã? Não matou a Amy, não. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. Tá. My God is him I will trust. I shall not be afraid of man. 2 de 5. Ha! Estimado Cardeal Gifford, com todo o devido respeito, você não conseguirá compreender a importância do trabalho que estou fazendo pelo jovem Michael sem estar presente aqui. Michael precisa da minha ajuda no momento mais do que antes. Aqui é Michael. Nas últimas semanas, eu tenho feito grande progresso com a aflição de Michael. Mesmo assim, qualquer que seja a escuridão dentro dele está lutando com ferocidade crescente. Nós não podemos desistir da luta contra o inimigo em um momento tão crítico. Uhum. Existe outro motivo pelo qual eu não ouso retornar Michael para sua família, muito menos deixar que o vejam. As sombras dentro dele afetam sua alma, mas também okay. causam uma terrível deformação em seu corpo. Para que não haja engano com relação ao que eu quero dizer, enviarei uma fotografia do jovem Michael durante uma de nossas sessões. A fotografia está perdida. Tá. Então vamos lá. Tem gêmeos, aparentemente. E aparentemente os gêmeos são a Amy e o Michael, eu acho. E no caso, a Amy seria possuída lá e o Michael é um bichão branco. Talvez. Então, tudo bem. Pelo que eu entendi, são... Então, são 5... Porra, gastei arma de novo. Pelo que eu entendi, são 5 finais, mano. Sim, sim. Tudo bem, eu acho que eu vou ter que fazer todos eles, né? Vai ter. Muito bem. Aquele primeiro, esse... Putz, que nem... Final 2, né? Ele foi bem interessante, uhum. mas eu realmente não entendi nada.
Ele falou de um tal garoto Michael e que o Michael não pode voltar pra família dele. Será que é o John que cuidava desse garoto? Enfim, sei lá. Vamos fazer o final mais óbvio que atirar na Amy logo, né? Tira, pô. Vocês chegam tão perto? Tá. E agora vamos voltar pro carro. É. Beleza. Agora bora ver o que vai mudar nesse finalzinho. Legal que nem tem parado pra reparar nas imagens que tá piscando. É o final verdadeiro, né? O final mais óbvio. Deve ser um, talvez. Que é o mais óbvio, né? Oi? Ah. Assassino. Polícia prende homem acusado de assassinar garota desaparecida. Um homem de Nova York está sob custódia depois de confessar o assassinato de uma garota de Sterling, que estava desaparecida. John Ward de Palmira foi capturado na estrada de Snake Middle Rio noite passada depois que um guarda estadual reportou ouvir barulho de tiros. O guarda pensou terem sido disparados por caçadores. O guarda disse que Ward estava agindo de forma nervosa e suspeita depois da captura. Sim. Quando questionado, Ward confessou o assassinato. De acordo com o relatório da polícia, o guarda chamou por reforços após Ward ficar fortemente irritado, dizendo repetidamente que havia um demônio dentro dela. Ward foi levado para o quartel-general de Sterling para mais perguntas. Ward então confessou para as autoridades que havia atirado e matado Amy Martin, uma garota de 17 anos, que estava desaparecida após escapar de uma instituição mental. Depois de uma breve pesquisa, a polícia localizou o corpo de Amy na floresta próxima à casa abandonada dos Martin. Além dos tiros recebidos, Amy apresentava ferimentos, sugerindo que ela havia sido jogada da janela. Um oficial que ajudou na recuperação do corpo disse aos repórteres que o rosto de Amy havia sido mutilado de forma brutal. Ward foi encontrado vestido como padre quando foi preso. Há suspeitas de que ele fingiu ser padre para ganhar a confiança de sua vítima após as autoridades católicas de Roma confirmarem que Ward não é um ministro ordenado. Cara, esse final, ele implica tanta coisa, que eu tô quase me convencendo. Ou ele realmente não é um padre de verdade, ou então depois de dar esse B.O. aí, a igreja falou, não, ele não é. Os nossos padres não fariam isso, ele não é parte da gente. Eu tô quase me convencendo que eu vou ter que fazer um vídeo só falando da história desse jogo, cara. Vai ter, já era. Porque, maluco... Eu tô entendendo mais ou menos, eu acho. Na tradução que eu coloquei aí, deve ter percebido um negócio bem interessante. Eu não vou nem entrar em detalhes por enquanto. Saiu o poço aí, qual foi o poço? Agora seguir pro terceiro, quarto e quinto final, né? Sim. Eu acho que eles pode... Ah, tem mais caminhos. Esses caminhos eu não sabia. Ele já conseguiu dois, né? Caminhos aqui. Será que eu tenho que atirar aqui? Mais um. Oh. Funcionou. Beleza, okay. Agora deixa eu voltar lá e a gente vê como é que é esse final. Eu acho que vai ser o 2, provavelmente. Ele não matou ninguém, né? Ele atirou num esquilo morto. Caí. Ou não. Opa. Eita, poxa. Ah, é aquele culto lá. Oferenda. Olá, Amy. Eu lamento por saber sobre a decisão dos seus pais. É difícil para as pessoas confiarem no que elas não entendem. Eu sei que você tem apenas 17 anos, mas você é claramente uma adulta capaz de comandar sua própria vida. Não deixe sua mãe ou seu pai a impedirem de seguir seus sonhos. Se tiver algo que eu possa fazer para te ajudar, apenas me deixe saber. Nós iremos ter uma reunião na clínica no sábado à noite, e eu adoraria se você desse uma passada lá. Nós ainda a consideramos parte da nossa equipe, mesmo que sua mãe e pai pensem o contrário.
Nós esperamos ver você lá. Ok, esse final agora foi mais relacionado a como possivelmente a Amy ficou possuída, né? Talvez, é. Porque o tempo todo eu tava realmente achando que era uma coisa relacionada com aquela boneca que o pai dela trouxe lá. Não, acho que não tinha nada a ver. Mas a gente não pode esquecer que nessa região tá rolando os rituais e essas paradas, né? Então, tipo, quais são das três? E foi assim que ela subiu do negócio, né? Possuída pela boneca. Ou ela foi possuída por causa desse ritual maluco aí que as pessoas estavam fazendo? Será que o outro final é atirando aqui nesse poço? Duvido. Não sei. Não tinha outro caminho lá embaixo? Deixa eu aproveitar isso aí nesse outro caminho e ver no que eu posso atirar. O que me deixou na dúvida foi o... Ah, tá. Agora vamos pro carro e ver no Não, peraí. Vamos lá, final 1. Matar a Amy. Final 2. Matar aquela sombra, aquele cara que saiu correndo lá e tal. Final 3. É... Matar aquele bichinho lá, o Skill, sei lá que era aquilo. Que aí vai ter oferenda. E agora eu acho que é o final 4. Ou 5, não sei. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. My God, in him I will trust. Tá. I shall not be afraid of the terror. Só isso? Oh, God. Caçador. Tá, os servos pensaram que ele era um caçador, né? Ok. Corpo não identificado descoberto próximo a acidente de carro. O local do acidente de carro letal foi descoberto na estrada próxima a Sterling essa manhã, junto de um corpo não identificado. Às 6 horas, um residente fez uma ligação para reportar o acidente na estrada de Snake Middle Rio. O motorista do sedã desviou da estrada e colidiu com uma árvore. O porta-voz da polícia comentou que o corpo teria sido arrastado por diversas jardas para longe do carro em direção ao interior da floresta depois de ter sido ejetado pelo para-brisa. Foi notado que o corpo foi mutilado além do reconhecimento. Investigadores suspeitam que isso teria sido trabalho de coiotes. A polícia também notou que partes limpas de um cervo de cauda branca foram encontradas no porta-malas do carro. De um cervo de cauda branca, um caçador normalmente consegue 75 quilos de carne. No entanto, parece que a vítima do acidente só conseguiu levar 25 quilos de volta para o carro. Cara, ah, ele levou? Meio estranho. E eu ele levou o cervo para fora? Exatamente com o que ele está... Não sei com que exatamente ele tá relacionado, mas deve ter alguma coisa a ver com aquele corpo, aquele possível corpo que os gêmeos encontraram na floresta. Sim. Que tava todo ferrado também. E se você não matar nada e só foi embora? Eu acho que esse é o último final. Esse final foi meio... né? O Telga veio com o poço também. Será que eu tenho que atirar nesse poço? Duvido. Não. Beleza, bora ver se dá pra ir embora sem fazer nada. É. Ou não, talvez não, né? Nice. Então, esse não foi o final, tá? Que o quinto e último final... Ah, é matar o bicho, tá? É relacionado com o nosso querido criaturinha branca que mata a gente sempre que pode, tá ligado? É. Eu só tenho que chegar lá no carro com a arma, aí ele vai aparecer, aí eu atiro ele. E aí, mete ele a bala. Só. É isso aí. Beleza, tem que chegar aqui, ele vai vir, aí eu atiro nele. E vai ser atropelado. Ok. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. My God, in him I will trust. I shall not be afraid of the terror in the night, nor the evil that walketh in darkness. Isso não é uma oração, não lembro.
because I have set my love upon him. Therefore will he deliver me. Tá, agora ficou de boa. He will answer me. He will be with me in trouble. He will deliver me and honor me. I can't explain what happened at that house. I can only have faith that I did the right thing. Tá, então. Parece que a história ficou bem fechadinha. O padre Alred tinha sido chamado pra ir até a casa dos Martins porque a filha dele estava com um negócio meio estranho. Depois que ela... Assim, a filha... Tava trabalhando numa clínica, né? No caso. E aí aconteceu alguma coisa que ela foi chamada pelos... Pra esse... Pro pessoal ali dos rituais. Então, então depois disso, os pais dela ficaram meio que prendendo ela, né, talvez por causa disso. Então, eles chamaram ela, eles botaram ela numa clínica psiquiátrica. E nessa clínica psiquiátrica, esse pessoal dos rituais chamou ela para uma reunião, e ela fugiu de lá, para ficar com eles e tal, e aí deu todo esse problema de demônio aí. Aí o padre Howard foi chamado para tentar tirar o demônio do corpo dela. Não conseguiu, ele acabou morrendo. Os Martins também acabaram morrendo com isso. E aí, o John, né, que é o que controla ali, o John conseguiu fugir e depois pensou, não, eu tenho que finalizar isso. Aí ele voltou lá pra finalizar isso. É isso aí, eu acho. Mas eu acho que ele vai trazer um vídeo explicando a história. Nada, pô. Foi isso aí? Há quanto tempo ele final aí? Enfim. Calma. Isso aqui é vídeo antigo. Calma! Ok. Ok. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu quebrei meu negócio ali. Vou ter que ajustar isso depois. O que eu fiz? Ah, tá, já sei o que eu fiz. Deixa eu só ver aqui, ó. Aqui. Cadê? Aqui. Pronto, é isso aí. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, se inscreve no canal do Pomba Atômica que está aparecendo aqui do lado. E... É isso aí. Falou.